Vamos falar com quem entende, porque aqui a gente traz a apuração da política, mas na hora de analisar os números, e ele, que foi ali cupulíssima do Banco Central, mais do que ninguém vai poder explicar aqui do que se trata na verdade. Estou falando dele, que você já vê aqui, o Luiz Fernando Figueiredo. Caríssimo, muito boa tarde, obrigada pela presença. O fato é que a grita do Lula com a questão dos juros, ela não vai parar. Os aliados políticos encontraram o caminho que é Campos Neto atua politicamente, desconsiderando os planos já divulgados pela Fazenda para equacionar melhor a questão dos gastos e, notadamente, afirmam que essa má vontade fica explícita comparando as manifestações do BC quando estava num momento de expansão de gasto eleitoreira no governo Bolsonaro, que houve, e que o tom utilizado lá e o tom que vem agora. A política contaminou essa questão. Qual é o risco que se tem de uma queda de juro num momento não oportuno, ou seja, né, enquanto a inflação ainda não mostra qualquer queda importante? E mais, né, quanta fritura aguenta um presidente do Banco Central se o Congresso de fato embarcar nessa, como Lula está tentando fazer, além de tentar trazer Tebet, Haddad e Alckmin para esse barco? Bom, vamos lá. Eu entendo como uma pena enorme, mas enorme, politizar o que o Banco Central tem feito. Tá? Não é à toa que o Roberto Campos foi considerado o melhor central banker do mundo no ano passado. Ele está fazendo o trabalho dele, a equipe do Banco Central, não é só ele, mas toda a diretoria do Banco Central que vota na reunião do Copom, eles todos foram unânimes em tomar a decisão desse juro, que é um juro alto mesmo, mas porque a inflação ela era alta demais. O que está acontecendo é que a inflação gradualmente tem caído, ela está longe da meta ainda, por isso que o Banco Central ainda não pode reduzir o juro. Agora, antes do Lula começar a falar sobre irresponsabilidade fiscal e depois o Banco Central, antes disso, a projeção do mercado era uma queda a partir de abril, maio deste ano. A partir das falas do presidente, acabou, não tem mais queda de juros este ano. As expectativas de inflação elas estão subindo. Por quê? Porque há um receio dos agentes todos, de nós, cidadão, de que nós não teremos mais alguém que lute de fato contra a inflação, uma vez que não é razoável ele lutar contra a inflação. Ele foi, de novo, considerado o melhor presidente do Banco Central do mundo ano passado. Essa visão é uma visão absolutamente equivocada, politizada do presidente e de alguns aliados, que o Haddad, a Tebet e o Alckmin não se juntam porque eles sabem que o que o presidente está fazendo, no final das contas, é dar um tiro no pé. Porque o Banco Central ele não sobe o juro porque ele é malvado ou porque ele está politicamente pensando nisso. O juro está parado há bastante tempo já. Ele só não reduz porque não é o momento ainda. Agora, as condições elas estavam se aproximando de estarem dadas e ele poder reduzir. E o presidente fez o favor de tirar as condições da mesa. Foi isso que aconteceu.